calor aí? Então vem se refrescar com esse ventilador da Mallory. Ele tem 6 pás e 3 velocidades para garantir um fluxo de vento perfeito. Sem falar que é bem silencioso, viu? Você pode colocá-lo no seu quarto que não vai atrapalhar suas noites de sono. E olha que legal! Ele vem com um conjunto de acessórios coloridos para personalizar o ventilador do seu jeito, combinando com sua decoração. Eu adorei, gente! E aí, consegui te ajudar?